Hoje eu vou ensinar para vocês um exercício educativo para você melhorar a ativação dos seus dorsais na puxada alta. Então, se você tem dificuldade de sentir os seus dorsais na puxada alta, frente ou atrás, confira esse vídeo e faça esse exercício na academia de vocês, que eu garanto que isso vai ajudar, beleza? Mas segue até o final do vídeo para vocês entenderem qual que é a ideia. É muito simples, beleza? Eu sou o personal Fábio das Boas. Se vocês são novos no canal, sejam muito bem-vindos. Dá seu like, ative as notificações e se inscreva no canal. E me segue também nas redes sociais que estão nas descrições abaixo, beleza? Bora pro vídeo. Conseguiram entender a ideia, pessoal? Você vai empunhar a barra e apenas fazer o início do movimento, apenas a adução das escápulas segurando a barra em cima. Você não vai completar, fazer o movimento até o final. Muitas pessoas têm dificuldade de sentir o dorsal porque simplesmente puxam de qualquer forma e acabam sentindo mais o bíceps do que as costas. Então, com o tempo e experiência de treino, vocês vão melhorando a percepção. Mas, se você ainda tem essa dificuldade, coloque esse exercício em prática na academia de vocês, porque eu garanto que isso vai ajudar e muito vocês a terem ótimos resultados nos seus treinos de costas, beleza? Eu sou o personal Fábio Las Boas. Se vocês são novos no canal, dá seu like, se inscreva no canal e ative as notificações clicando no sininho, beleza? Me siga também nas redes sociais que estão nas descrições abaixo para conhecer um pouco mais do meu trabalho pelas redes afora. Beleza? Prazer estar com vocês. Muito obrigado pela audiência e até o próximo vídeo. Fica com Deus.